Vamos ver aqui a do Lee Seng, só pra lembrar, relembrar. O Lee Seng foi que ganhou nesta do Ari. Ah, o Boaneira. Lee Seng tá de Monolite? É, eu acho que é Monolite Heroic mesmo aqui. Meu Deus, aqui é uma match muito escrota pro Monohead, viu? Vamos lá, a gente no jogo não viu nem uma partida de Monohead, então vamos ver uma partida de Monohead. Então aqui é exatamente aquele velho clássico, o bem contra o mal. O bem representado pelo Monohead, o mal representado pelo Monolite. Está na torcida pelo bem, mas eu acho que a situação do bem tá meio fodida, viu? Tá meio que fodida, viu? Que é isso? Ah, ele quer matar, né? Tá usando provoke. Olha que mau caratismo. Usou o provoke, matou. E o Gituzinho do nosso amigo não tá fazendo nada. Meu Deus, ele tá no primeiro turno. E ele já fez tudo isso. Não, era o segundo turno dele. Vamos dar um raio nesse filho da puta. No Deathblade dele. Vai, Deathblade, Deathblade. É porque a gente tá ouvindo a partida da outra, a outra partida embaixo, né? Depois a gente pode até ver essa partida. Ó, oh, Shane Light na cabeça desse Deathblade Elite. Filho da puta! Ah, tome! E você tá vendo que o nosso amigo Lee Seng, que tá jogando com deck de mau caráter, tá só com a Land. Tomara que ele fique zicado e vai ficar fazendo só uma mágica por turno. Exatamente, terceiro turno dele. Primeiro turno dele, ele deve ter baixado o Deathblade. Segundo turno, Sentinel's Eyes. Agora ele baixou uma lei e não fez nada. Passou. Ele provavelmente tem um bicho. Mas aí ele não queria fazer o bicho, porque sabia que ia tomar um raio. Tomar uma coisa desse tipo, um Searing Blaze. Aí lá, ah, não vou fazer nada. Só passar. Ele não deve ter um Laguna, porque o Laguna é grandão. O Laguna conseguiria blocar aí um... Bem que eu acho que nem ia ter coragem de blocar um Gitu não, porque o cara dava o Searing Blaze, aí crescia o Gitu, dava 3 de dano, o Laguna morria também. Meu Deus, o bom caratismo tá começando a virar contra o mal, isso! Boaneira, vamos ganhar, vamos pra cima! Vamos pra cima! E vocês estão vendo que quando eu faço a narração do bem contra o mal, eu sou totalmente imparcial. Eu sou totalmente imparcial. Não tem torcida pra mim aqui, não. Não tem, não tem. Eu não torço de jeito nenhum. Bora, Boaneira! Vamos meter a chibatada nesse filho da puta desse Monolite! Uhul! E eu continuo com o meu imparcialismo total aqui. Então... O Curse deu mais uma pingada 11. A gente tá vendo o Boaneira ir pro ralo. O Boaneira está indo pro ralo. Aonde é o lugar dele, desse deck mau caráter. Vamos lá. Mais 3 de dano. Vamos lá, meu amigo. Você tá quase ganhando. E a imparcialidade aqui está em altíssimo nível. Opa. Só falta 2 de dano. E ele tá fludado agora. E o Boaneirinha ganhou. Isso. Vamos lá, deck de bom caráter. Esses aqui já estão no top 8. Ou seja, estão entre os 8 melhores do campeonato. Quem ganhar... Vai para a semifinal do campeonato. E eu não estou torcendo por nenhum dos dois. Eu sou imparcial. A minha narração é totalmente imparcial. Vocês estão vendo? Vocês estão de prova que eu estou sendo totalmente imparcial. Bora, Boaneira! Uhul! Vamos lá. Vamos lá. Engraçado que aqui a partida do que o L tá transmitindo, que é aquela do Not Too Good, meu Deus, que inferno, deck Vezazório chato do caralho. Contra o Luiz Vez, né? Se eu não me engano. Ou seja, ele deixou de transmitir aquela match
que ele estava transmitindo anteriormente. Então parece que deu um problema, foi na internet toda aqui. Não tá carregando, não sei porquê. Loucura aqui. Vamos lá, vai começar o G2. E a gente tá vendo essa partida aqui do bem contra o mal, o Mono White Heroic, sim, o mal no seu estado mais puro, contra o bem, deck de bom caráter, do nosso amigo Bueneira. E eu, obviamente, estou aqui na minha natural imparcialidade, torcendo por nenhum dos dois, não estou torcendo por ninguém. Estou torcendo pelo bom Magic, o Magic bem jogado, sim. Por isso que eu estou torcendo. Estou na torcida pelo Magic bem jogado. Meu Deus, por que isso aqui não está carregando? Carai! Será que deu um problema na minha internet aqui também? Estamos esperando o Lee Seng aqui. Se ele vai fazer. Está dando umas travadas feias aqui na internet. Na internet que eu falo do meu notebook, que serve como monitor secundário, né? Pra eu ver o chat. Então, basicamente, eu não estou conseguindo ver o chat. Basicamente é isso. 7 horas de transmissão, eu acho que é o meu recorde em live. 7 horas de transmissão, eu acho que é o meu recorde em live. Quando for na final, eu vou deixar a final só pro Eli, porque não faz sentido, eu acho, que ter duas pessoas transmitindo o mesmo jogo. E na semifinal, quando acabar um jogo, se o Eli pegar o jogo mais curto e depois começar a transmitir o meu jogo, tipo isso, acontecer isso, aí eu deixo também por conta do Eli. Até porque agora tem pouca gente. Se tivesse um negócio mais igual, mais equilibrado, né? Tem mais de 20 pessoas assistindo o Eli, só tem 4 assistindo eu. Vamos lá, o Lee Seng começou já na base daquele mau caratismo que é característica dos Mono Whites, baixando uma Laguna. Mana Laguna. Meu Deus, é uma carta muito escrota esse Laguna, né? E o nosso amigo Bueneira, de bom caráter, montanha Rift Bolts com suspende. Eu acho que ele pode tentar matar esse Laguna. Se ele não deixar, se o nosso amigo Bueneira, Lee Seng, não crescer muito esse Laguna. Meu Deus, ele já vai ficar, acho que 2-6 aí, né? Por causa do herói, que se eu não me engano é 2-6 que fica. Ó, ele fica 1-5 na hora que ele já dá o alvo. E como ele fica mais um, 2-6. Se ele baixar mais uma planície e não baixou planície, vai perder o land drop? Sério? Se ele perder o land drop, o nosso amigo pode dar um Rift Bolt na cabeça desse Laguna, baixar uma montanha e dar um Searing Blaze ou dar um raio. Ou dá outra coisa, um Chaining Light, completar o dano, que eu acho que ele tem que se livrar o mais rápido possível disso. Não pode deixar esse Laguna no campo, porque ele vai começar a crescer, ficar um super bloco fuderoso. Mas não, ele deu foi na cabeça do Lee Seng, meu Deus. E se ele tiver vindo com aquele encantamento que tem Lifelink, encaixar no Laguna, o que vai acontecer? Esse Laguna, de 2-6, vai passar a 3-7. 3-7 ganhando 3 de vida com Lifelink. Eu não acho que foi uma boa ideia, não. Ele deu um Rift Bolt, deu alvo no Lee Seng. Aí, como deu dano no Lee Seng, conseguiu usar a Needle Drop, comprou mais uma carta e passou. Olha, que eu acho que o Lee Seng deve ter aquele encantamento que dá Lifelink para criatura encantada. E aí, meu amigo, minha amiga, complicou a vida. Mas eu acho que pode ter sido também que o nosso amigo Bueneira, pelo jeito, ele buligou, viu? Deixa eu olhar aqui como é que tá o game log. Bueneira buligou a 5. Por isso. O Bueneira buligou a 5. Meu amigo, se você buligou a 5, você tá com a vida complicada mesmo, né? Eu te entendo, eu te entendo.
ele provavelmente não tinha duas cartas para dar na cabeça do Laguna. Então, como ele não tinha duas, o que, que ele fez? Ele preferiu jogar tudo no cara. Foi a 16. Parece que o Lee Sang continua zicado. Isso é bom, né? Na nossa imparcialidade, a gente não está na torcida por ninguém. Mas isso é bom, que ele continue zicado. Mas olha qual o tamanho do Laguna dele. Se ele encaixa aquele encantamento que bate, aquele encantamentozinho que bate com vida, e aí o Laguna dele já vai para 5, meu amigo, já era. Aí é ir pro G3 logo, né? Agora o meu amigo Lord Iris estava falando comigo lá no meu canal, né? Para quem não sabe, eu tenho um canal no YouTube, vou até colocar aqui. Qual o link dele, quem? YouTube. Como eu tava falando, eu tenho um canal no YouTube, e aí o Lord Iris tava falando comigo lá nos comentários da partida que eu gravei e joguei lá no canal, quartas de final, e ele joga de mono red, ele não tá jogando, pelo jeito ele não jogou, porque eu acho que se ele tivesse jogado ele tinha pego pelo menos top 16, que ele foi muito bem na semana passada, tanto que ele chegou na final e só perdeu pro mono blue do James B. Então ele tava falando comigo, o que era mesmo? Ah, que ele considera o seguinte, que se o cara de mono white coloca aquele encantamento na criatura, ele já perdeu. Então simplesmente ele esquece que o cara pode ter um encantamento de lifelink. Ele vai na cabeça dele essa. É o foco dele, é melhor ele para ele dar tudo na cabeça do cara e esquecer uma criatura que pode receber um encantamento que dá lifelink. Então ele prefere focar na cabeça do oponente. Tanto que ele conseguiu ganhar do Mono White, que pra mim é um bad match da porra. Ele conseguiu ganhar. Não foi fácil, mas ganhou. E o cara jogava muito bem, diga-se passagem. O cara da semana passada, que tava jogando contra ele nas quartas de final, no top 8 já do campeonato. Qual o link do canal do Ari na Twitch? Mas ele tava dizendo que tava tentando abrir? Eu acho que é Mana Delver. Eu acho que é Mana Delver. É twitch.com/ManaDelver. Do jeito que tá aí, ó. O Mana Delver dele aí. Basicamente é esse nome dele com o Twitch no começo, né? E é porque o Ari tava dizendo que tinha feito um upgrade na internet dele pra conseguir fazer isso. Vamos lá, o nosso colega aqui colocou essa hiena, mas tá batendo 6 já, 6, meu amigo, minha amiga, a situação tá complicada. Mas, provavelmente, se ele não blocar agora, ele morre no próximo turno. Eu nem sei, eu acho que vale a pena blocar mesmo, é. Ele já não vai fazer muita coisa. Ele não ia conseguir fazer dano mesmo, porque o cara não bateu com vigilância. Vai causar mais um de dano, ele vai a 11. Mas o nosso amigo tá zicado, né? Tá só com duas lentes, tá com três cartas na mão. Eu não imagino o que é que ele tenha na mão. Quatro cartas agora. Como ligou a 5, um banho, e ainda começando na draw, meu amigo tá meio que fudido. Aí eu fiz, mas vai comprar uma carta a mais, mas muro igual a 5, já atrapalha demais. E às vezes a pessoa equipa a mão com 5, a mão nem tá boa. Só que o porque era o jeito, porque pra mão ligar pra 4 é pior ainda. Ele deu um Chain Light, levou a 8. Pra ganhar essa partida, basicamente ele tem que estar com outra coisa, tipo um raio, e tem com Fire Blast na mão. E aí ele dá alguma coisa no próximo turno, ele vai deixar passar, ó. E aí ele tipo dá um raio, ele vai assim, ele compra outro raio, já tá com outro raio na mão, aí ele dá mais um raio e estoura as duas montanhas. O bicho agora ficou gigante, né? Meu Deus, agora ele já bate pra ganhar, né? Porque quando encaixar isso aí, ele cresce mais um pra cada encantamento, ele já tem 3 encantamentos. Vai pra 11. Exatamente, 11, 15, ele tem mais um, é por isso que ele não fez nada, pra mim ele perdeu essa partida. A não ser que ele tenha
dois raios aí na mão e um Fire Blast. Aí ele dá um Fire Blast numa criaturinha dessa pra não completar o dano. Fire Blast não. Um raio. E aí no próximo turno ele dá outro raio. Mas ele não ganha mesmo assim, né? Ah, é. Não, aí ele precisa... É, exatamente, ele deu um raio. Ele jogou pensando nessa possibilidade. Ah, meu amigo, Mutagenic Growth. Aí fudeu. Pronto, agora já era, né? Porque ele cresceu mais ainda o bicho dele ali. Foi pra 14, é. Perdeu. Vamos pro G3. Então é isso aí, pessoal. Nessa Mirror aí é porque o cara tá totalmente zicado. Mas o outro também não tá muito bem não, né? Quinto turno, uma land. Com o outro, imagina o que, é que tinha na mão dele. Deve ter todos esses encantamentos aí, né? Então nessa match aqui do bem contra o mal ganhou o segundo. O bem ganhou o G1, o mal ganhou o G2. Vamos pro G3, vamos pro desempate. Ver quem ganha agora. Isso, porque que a minha imagem tá toda borrada aqui. Vamos ver o que é que o Eli tá transmitindo. O Eli, pelo que eu tô vendo aqui, é, ainda tá transmitindo aquele jogo muito chato do Azorius contra o Luiz Vez, que tá de Mono Black. Exatamente, aqui é o mais extremo mau caratismo do Azorius contra um deck bom caráter que é o Mono Black. Então a gente tá vendo duas matches nessas quartas de finais que são confrontos do bem contra o mal. Interessante isso. Interessante isso. Acho que como a qualidade da transmissão do Eli tá baixa, viu? Nem 720p. Transmissão de baixíssima qualidade. Tá bem ruim, viu? Tá bem ruim mesmo aqui a transmissão dele. Abaixo de 720p. 720p já dá uma dificuldade pra você enxergar as coisas. A ler as cartas e tudo mais. As cartas que estão na mão do cara. Que estão no campo de batalha. Na realidade, você já não enxerga mais. Engraçado, tá menos de 720p, mas não tá tão ruim, ainda até que dá pra ler. Vamos lá, aqui não começa esse jogo, não sei porquê, porque estão fazendo tanta hora aí. Agora o Bueneiro tá começando. O Bueneiro é mula igual a 6, deixa eu ver aqui só pra confirmar aqui. Vamos lá, Bueneira, muligou a 6. O Lee Sangue também muligou a 6. Então os dois muligaram a 6. Mas é porque o Lee Sangue ainda tá pensando se muliga ou não muliga de novo. É isso mesmo. Ele que não liberou ainda. Ele pode estar pensando ainda em muligar para 5. Por isso tá demorando, né? Ó, o Lee Sangue, o Bueneira já muligou a 6 e colocou uma carta pro fundo. O Lee Sangue muligou a 6 e ainda tá pensando o que ele faz. Se ele keepa ou não keepa. Muligou a 6 mesmo. O nosso amigo de bom caráter baixou montanha Rift Bolt suspendido para dar na cara do nosso amigo Lee Sangue no próximo turno. A não ser, claro, que eu acho que ele baixa um bicho daqueles bem chato, tipo um gato, né? Eu acho que o Lee Sangue é capaz de ter aquele gato. Se eu não me engano, na partida contra o Ari, ele estava com um gato. Não sei se era ele que estava com um gato. E equipou o gato cheio de coisa. Não, agora eu acho que eu tô confundindo a partida. Não foi do Lee Sangue, não. Foi de outra pessoa que tinha um gato, equipou o gato. Era contra o Camarano, não sei se era o Lee Sangue. Não, eu acho que era exatamente, era o Lee Sangue
contra o Camarano. Eu acho que era. O nosso amigo Lee Sang simplesmente baixou a planície e passou. Foi mana vai. O velho e bom mana vai. Não fez nada. Ele provavelmente ficou com medo de tomar um Rift Bolt na cabeça do bicho dele. Que ele queria provavelmente proteger já com algum encantamento. E agora ele resolveu, vamos ver se ele tá mais seguro. Agora ele baixa o bicho e coloca o encantamento e protege o bicho dele. Mas vocês viram que o nosso amigo Buaneira fez uma bobagem, que eu considero bobagem. Ele quipou a mão só com a land. Ele deve ter considerado que a mão tava muito boa. Ele foi aí, ele não baixou nada. A não ser, claro, que ele ficou pensando, ah, eu vou guardar essa mão, eu tô com a Searing Blaze aqui. Aí ele baixa a criatura dele, no próximo turno eu baixo a land, ativo o landfall e dou a Searing Blaze. Que pode ter sido a ideia dele, né? E o nosso amigo Lee Sang pode ter exatamente tentado escapar dessa história. Por isso que ele também não baixou nada. Ele tinha uma criaturinha, ia baixar só uma criatura, aí ele ficou, vou tomar a Searing Blaze. Então, para não tomar a Searing Blaze, ele resolveu simplesmente, mana vai. E o nosso amigo lá, que era para ter colocado a land, aí como ele não, o outro amigo não baixou a criatura, aí ele foi lá e manteve a land na mão. Pode ser que esteja, tenha acontecido isso. Nosso amigo agora tá pagando 2, entrando com Death Blade, mas eu acho que ele vai fazer mais alguma coisa, não faz sentido, né? E Secret Cat. Secret Cat. Meu Deus, 2 cartas péssimas. É, exatamente o Lee Sang era que eu tava falando. Ele não comprou nem no G1 nem no G2 o Secret Get, mas agora ele comprou. Que é uma carta bem chata no match, que o nosso amigo de bom caráter está usando um deck que não pode ficar deixando o cara ganhar vida. Não pode. E o pior é que esse gato filho da puta tem esse tal de Embalm. E ele, quer dizer, ele morre e ele traz ele de volta. Que bosta, viu? O cara tem que matar 2 vezes essa porra desse gato. Vamos ver se agora ele baixa além de Searing Blaze nesse gato. Ou Searing Blaze no Death Blade. Pode ser que ele faça isso porque sabe que o gato vai voltar. E pelo menos o Death Blade já é garantido que morra e fique bem mortinho. Vamos lá. Não vai fazer nada. Ah, não, meu amigo. Então você não tinha outra land na mão pra baixar com o Searing Blaze? Que coisa! Agora eu tô imaginando o que, é que ele quer fazer. Ele quer fazer o seguinte. Quando ele for dar alvo com um encantamento numa criatura, ele vai lá e dá um raio na cabeça do bicho. É isso que eu acho que ele vai fazer. Recebemos mais um follow do Deperondi. Obrigado pelo follow, Deperondi. Deperondi. Vamos lá, ele bateu e não fez nada. Meu Deus! É um com medo e outro com medo também. Meu amigo, baixa essa land, meu amigo. O que você vai fazer agora? Rift Bolt com suspense. Meu Deus! Eu não acredito mesmo, não. Eu não acredito, mas ele realmente que pôr a mão com a land. Só pode, só pode. Se ele tivesse o Searing Blaze, ele tinha matado aqui. E aí o cara começou. Começou. Botou essa hiena, filha da puta aí. Mais um no gato. Meu Deus, já tá triste, eu acho. Já tá quase na hora de ele conceder, né? Meu Deus! Agora o gato vai bater 4. Puta que pariu. E 4 de lifelink. Puta que pariu. Coitado do Buaneira. Pelo jeito, pelo visto, o mau caratismo vai vencer. Meu Deus, nosso ficou zicado mesmo, ele tá totalmente zicado. E eu, olha o cara, o Lee Sang, ele tem 3 cartas na mão. Ele pode estar com cara metra na mão. Aquela cara metra que dá +2/+2 da Hexproof pra criatura. Ou seja, se nosso amigo der agora um Rift Bolt na cabeça do Secret Cat dele ali pra tentar matar... Aí ele vai dar o cara metra, ele cresce +2/+2, ele protege contra o vermelho. Ele não, ele deu no Death Blade. Mas se ele tiver o cara metra, ele pode proteger. Não protegeu. Ele quer proteger, é o gato. Que o gato tá foda. Esse gato vai vencer a partida. O gato tá 4-4, meu amigo. Se ele tiver o cara metra, meu Deus do céu, ele vai ficar com o cara metra na mão ali protegendo. Ele tá com uma lente destapada, provavelmente é isso mesmo.
Ele tava entrando com o Martin of Ashes. Será que essa aí era a ideia dele? Porque aí ele tá guardando criatura na mão. Você sabe se o Martin of Ashes, ele causa o dano. Você paga 2, revela X cartas e aí dá uma limpada no campo de batalha. Mas o que, que adianta isso se o cara não tem o 2 pra pagar? E agora ele vai ficar tão grande. Vai ficar 4, não, ele vai continuar 4, né? Só que agora ele vai ter proteção contra uma cor. Eu acho que isso acabou com ele. Não, ele ficou 5. E com proteção contra o vermelho, ou seja... Não, mas ele dá dano pra todas as criaturas, né? Eu acho que se ele tiver... Comprar uma segunda land... Se ele comprar uma segunda land... Como é pra todo mundo... Aí ele consegue revelar 5 cartas na mão... E limpa a mesa. Mas o nosso amigo ainda tem 2 cartas na mão, né? E agora ele ainda vai ganhar mais 5 de vida. Mia, pelo amor de Deus, Mia! Mia, pra quem não conhece, é minha gata. Essa minha gata, sem vergonha. Quer ficar grudada comigo? Ai, ai. Eu não sei o que, que ele tá pensando tanto aí, né? Sinceramente, eu não sei o que, que ele tá pensando tanto. Agora, se ele... O que foi esse barulhinho esquisito? Que barulhinho foi esse? É, né, não acho que tem volta mais não. O que é esse símbolo brilhoso que tá do teu lado aí, Deperonte? Meu Deus, ele mostrou como é que tava a mão dele. Cheio de Keldon Marauders. Agora ele tinha Lightning Bolt, tinha Chain Lightning.